falar eles cismaram que eles falam espanhol. Pero, um gostito de carnaval. Um gostito. Eu espero que tu vai gostar mais do carnaval de rua, porque é muito rápido. De rua, de rua. Não existe. É rua, calle, calle. É o melhor carnaval. Salvador, Salvador. Sim, sim. É o Kiki, é o Kiki. Salvador é. No mundo todo vai pra Salvador em carnaval. Aí é o que eu não entendo. O que é Kiki? Fala! Uma notícia! Não! Let me tell you what is Kiki! Ah, não, não é possível! Eu vou passar mal, cara! Kiki, não existe! Kikiki é uma coisa que eles inventaram, não existe. Kikiki, Kikiki é minha língua. Kikiki e todas as pessoas dela. Que? Era que? Kikiki é uma... Eu pegou minha palavra e queres dar outro significado. Kikiki não é isso, Kikiki não é isso. Pegou é tapa, eu já falei que pegou, ia dar um tapa. Não. Sacou. Ele sacou minha palavra. Vender e queres dar outro significado. Kiki é uma confusão, uma bagunça. Bagunça Kiki. Não existe. Mas eu creio que é bagunça. Não, pero eu creio que Kiki. Não, você não quer, foi ele que inventou. Quem inventou foi eu. Eu creio que Kiki é the most. Não, Kiki. O Kiki te prende, teu bumbum se renda, o corpo aprenda, manda chama acenda, me reprise, quer dizer, tu tá very in, joga, joga, seis olhinhos, se mostra que é brava e desliza, tu tá no comando, bicho, quando você desce, nenhum pai resiste, tu tá very in, joga, joga, seis olhinhos, se mostra que é brava. Tá lembrando aqui de quando o Furacão 2000 tinha que fazer um jingle de Natal. Aí ela foi escreveu. Aí eu fiz a música do jingle, gente. E um próspero ano novo. Muita paz do comboio. Não é possível. Eu escrevi essa música do mundo. E você aí brincou conosco. Faz o seu coração. Forte som da furacão. Que o ano venha lindo e o som do tamborzão. Dá pra gravar? Vou gravar o clipe nada mais nada menos que no pedalinho do... Da Lagoa. Da Lagoa Rodrigo de Freitas. Que vocês... E ela era o Kiki, assim, performática, expressiva. Te desejamos tudo de bom. Antes eu tinha feito o jingle do Dia das Mães. Tu lembra a música? Eu lembro, mas tem uma história muito triste por trás do que eu fiz pra minha mãe, pra minha avózinha, e minha avózinha faleceu dias depois. Mas era linda a música. Era. Eu lembro. Vou botar. E eu fiz esses jingles. Você quer que me contratar para fazer o seu jingle? Contrate a Larissa. Você gostou de ver Larissa fazendo o clipe do Pedro Sampaio com o Luan? O Marco, você quer que a Larissa faça o marketing do seu clipe? Contrate a Larissa. Você quer uma modelo? Por que a Larissa dirige seu clipe? Contrate Larissa. Contratem Larissa para... Queres aprender a falar espanhol? Contrate Larissa para sua estratégia de marketing. Direção, roteiros, produção. Não, que eu também faço essa vibes. Contrate Larissa. Composição. Contrate Larissa. Contrate a Larissa. A Roda Moinho. Empresas. Lindo quanto você. É musa do meu viver. Minha mãe, minha vida. É você. Troca comigo, vira o meu bebê. Vou te cuidar. Te abraçar. Minha vida, minha guerreira hoje.
crianças tinham que cantar na escola essa música. É um pouquinho. Acho que tem vários vídeos das crianças cantando na escola.